time fica do gosto certo. Nossa, isso quer dizer uma time for anxiety. Time de setting was measured by the life and experience. Setting quando pontos é corpônia de alma dessa lata, mas isso não chega em anos do outro. É um coach também de bom. Por time as coisas, cada vez que eu faço, time as coisas, né? E nesse modo,